de baixo! Sai de baixo! Ai! Opa! Meu Deus do céu! Oi! Melhorou! Eu vi o inimigo. Peguei! Meu nome é Dido e só fico escondido. Olha ele lá! Olha só a cabecinha daquele ser. Não. A gente vai brigar ele. Pega aí na boca! Próximo. Já chegou o disco voador! Corre! Erro. Eu tô sentindo a morte chegar. Caramba! Um, dois, três, um buti achei. Surprise, motherfucker! Cuidado com as costas! Peito. Ah, ai! Peito. Eu quero ir pra loud. Bagacei. Olha, meu povo, lá vai eu! Opa! Sai de baixo! Aqui não tem ninguém. Essa bala foi... Regenite. 3, 2, 1... Ai, ai! Deve estar morto essa hora. Meu Deus do céu, Berg. Socorro! Deito no do peito. Ah, oh, oh, gente! Bicho piruleta! E tá ali, ó. A vítima... Ai, socorro! Vou só botar na cara. Sônia. Corre! Ah! Oh. Dorme, filhinho! Pulei bacana! Certamente estou invisível. Preciso de kit médico! Tá bem aqui. Bom dia! A gente vai brigar ele! Pulei bacana! Sai de baixo! Sai de baixo! Pega aí na boca! Tá travando! Eu vi o inimigo. Tu quer levar ban, mano? São preá, é? Calma, irmão, não é assim. Preciso de... Regenite. Daí que eu não dou capa. Vou só botar na cara. Pobre. Ufa. Eu vou te arregaçar no X1, viu? Vem cá. Erro. Faleceu. Meu nome é Alberto que anda no aberto. É hack. Um acerto só. Cuidado com as costas. Bagacei. Olha ele lá! Foi de novo? Eu sou o melhor. Por enquanto tá tudo tranquilo. Ah, oh, gente! Desça daí, seu corno, desça daí! Socorro! Ele saiu correndo. Vou só botar na cara. Um, dois! Ai, socorro! Minha perna, desgraçado! Não vem porque é cagão! Pode vir, Marco! Ah, mal pai! Bora um X1 então! No céu tem pão! Me derrubaram aqui! Olha ele lá! E eu tô armado! Errou! Aí fica seu rei do lança! Sônia. Oh. Sai de baixo! Sai de baixo! Essa foi fácil. Meu nome é Patati. E o meu patatá. E o meu vou te matar. Reginaldo! Sumiu!
Ele tá ali, ó, vivo. Olha ele lá. Onde é que está o bebezinho? Está aí, não é? Vou só botar na cara. Não. Não. Ei, isso aqui é Regedit. Oponente, se aproximando. Ô, demônio! Cagão. Socorro! Não. Socorro! Socorro! A gente vai brigar ele. Um acerto só. Eu tô nessa posição porque eu sou pobre. Nem clicou. Olha meu povo, lá vai eu. Meu Deus, um lodizone. Sai de baixo. Pãozinho com cafezinho. Eu tô muito feliz. Ai, ai. E agora, quem poderá nos defender? Eu! Ai, socorro! Eu sou obrigado a falar. Deve ser boot. Morri! Agora sou eu e você! Cala a boca! Rapaz, o Moreno tá ignorante, cara. Acabou, Flash! Errou! Oh, oh, opa! Sônia! Um! Dois! Três! Aí está você! Puxe, puxe! Sai de baixo! Sai de baixo! Um, dois, três, quatro, cinco! Errou! Errou de novo! Oponente ali em cima! Toma aí na cabeça! Boa tarde! Boot! Vou só botar na cara. Morra! Três capas de stay! Abatido! Meu nome é aleatório que toma um satisfatório. Peguei sem querer. Oponente aqui. Ninguém tá nem me vendo, ó. Um acerto só. Boa tarde, Neymar. Pulei botando! Ai, socorro! Não! Essa foi fácil. Oponente, se aproximando. A gente vai brigar ele. Vão matar o senhor. Meu Deus do céu. Opa. Calma, Moreno, calma. Toma. Manda cura. Olha meu povo, lá vai eu. Sai de baixo. Oxi. E tá ali, ó. A vítima... Por enquanto tá tudo tranquilo. Ah, essa vai ser a minha melhor vigarice. Tô triste, não tô feliz. Tá vendo assim? Meu Deus do céu, Berg. Vou só botar na cara. Pega aí na boca! Sônia. Oh. Rápido! Eu não quero morrer! É hora de dar a volta por cima. Sônia. Agora sou eu e você, meu boot. Morri. Dorme, filhinho do coração. Coisa sem graça. Sai de baixo. Sai de baixo. Olha ele lá. Cuidado com as costas. Errou. Acertou. Estão levantando os oponentes. Que fofinho. Essa foi fácil. Olha ele lá. Cagão. Vamos te matar agora. Não corra, não. Aí está você. Como assim? Você não morreu? A gente vai brincar ele. Pera aí, amigo. Deixa eu brincar também. Deixa eu ir pro play. Então morre, diabo. Não. Corre! Ah, essa vai
ser a minha melhor vigarice. Lá vem o Boot. Mexeu com o Lodi, volta pro lobby. Não ri. Sai de baixo! Meu Deus do céu, Berg. E tá ali, ó. A vítima... Parece um dinossauro. Ó o bicho vindo, moleque. Olho de molhango. Então tá bom, então. Vou dar o fora daqui. Olha ele lá. Não corra, não. Aqui não tem ninguém. E eu tô armado. Eu sou o melhor. Ainda bem. Ai, socorro! Um, dois, três. Você não é tão bom assim. Aí está você. É só isso. Vou só botar na cara. Errou. Errou. Errou de novo. Ele tá ali, ó. Ó o bicho vindo, moleque. Vai na paz, irmão. Fica com Deus. Vai ter. Sai de baixo. Tô chegando. Ninguém tá nem me vendo, ó. Socorro. Não. Não corre não, desgraçado. Abatido. Meu nome é... Bandido. Peito. Não. Meu Deus do céu. Essa foi fácil. É um lote de arma mesmo, mano! Vai ter! Vou só botar na cara. Eu tô vendo? Alguém vai se machucar! Vai com calma. Eu vou te arregaçar no X1, viu? Não, eu vou te pegar, maluco. Vai ter! Corre pra safe! Deixa ele vir a meu encontro! Deixa ele vir a meu encontro! Pulei botando! Isso aqui é regenite! Pulei botando! Mamãe! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Eu não brei, Matu! Ele tá ali, ó, vivo! É Boot. Não, Deus me livre, ele é Boot. Calma, irmão, não é assim. Oxi! Quer ver eu matar o urubu? Errou! Agora sou eu e você, meu gostoso! Double kill. Descansar, né? O maluco é brabo. Por enquanto tá tudo tranquilo. E tá ali, ó. A vítima... Voar, voar. Meu Deus do céu. Adoro. Você não é tão bom assim. Ó o pau quebrando, pá, eita! São preá, é? Aí está você, minha doce periquitinha. Esse bicho é legadão, né, mano? E é um, é dois e três, idiozinho. Bagacei. Sai de baixo! Sai de baixo! Hora do show! Meu nome é Patati, e o meu patatá, e o meu vou te matar. Não, moço, moço! Essa foi... Boot. A outra roda! Peito. Peito. Terminou de matar? Ai, socorro! Ai. Oponente avistado à distância! Tu tem cal? É hack, mulher, denuncia! Morre, diabo! Meu nome é aleatório que toma um satisfatório. Errou. Acertou. Ah, oh, gente! Tá bom. Olha ele lá. Eu tô nessa posição porque eu sou burro mesmo, velho. Pega lá, para. Nem clicou! Por enquanto tá tudo tranquilo. E tá ali, ó. A vítima... Voar, voar.
Meu Deus do céu. A droga. Você não é tão bom assim. Ó o pau quebrando, pá, eita! São preá, é? Aí está você, minha doce periquitinha. Esse bicho é legadão, né, mano? É um, é dois e três e diozinho. Bagacei. Ele tá ali, ó, vivo. É boot. Não, Deus me livre, ele é boot. Ai, socorro! Calma, irmão, não é assim. Oxi! Quer ver eu matar o urubu? Agora sou eu e você, meu gostoso! Double kill. Descansar, né? O maluco é brabo.